Felicidade é um conceito muito vago. Afinal, o que é ser feliz? Existem infinitas possibilidades de resposta a essa questão, mas certamente todas elas passam pelo equilíbrio e pela harmonia. E é justamente isso que a Lotus Administração tem oferecido aos mais de 60 mil condôminos atendidos pela empresa. Tranquilidade e conforto para desfrutar o melhor da vida, longe das preocupações tão comuns a todos os condomínios. Uma boa administração tem como resultado qualidade de vida aos condôminos e valorização permanente de seus patrimônios. A Lotus, primeira administradora de toda a Amazônia, através de seus 15 departamentos, oferta uma gama de serviços administrativos, financeiros, contábeis, trabalhistas e operacionais, com profissionais altamente capacitados e uma sólida e moderna estrutura para resolver grandes e pequenos problemas de condomínios residenciais ou comerciais de qualquer porte, de uma maneira prática e econômica. São mais de 800 colaboradores diretos que são submetidos constantemente a programas de reciclagem e aperfeiçoamento, coordenados por psicólogo exclusivo da empresa, fator que, certamente, contribui para que a Lotus detenha a posição de líder absoluta do mercado regional, desde 1978, de forma consecutiva. A Lotus administra 200 condomínios em Belém, Mosqueiro, Salinas e outras cidades do estado, atendendo 16 mil apartamentos, salas comerciais e casas, num total de mais de 60 mil condôminos. Em sua longa trajetória, a Lotus já superou o incrível número de mais de 300 condomínios constituídos, quase 300 condomínios implantados. E se a quantidade impressiona, o que dizer da qualidade e da idoneidade? Observe esse dado. Mais de 25 mil prestações de contas aprovadas e todos os condôminos, e não só o síndico, com total transparência, acompanham as finanças do condomínio pela internet. 24 horas, com atualização em tempo real. Esses provavelmente sejam um dos fatores que contribuem para que os condomínios atendidos pela Lotus sejam parceiros fiéis da administradora, pois 150 condomínios estão sob os cuidados da empresa há mais de 3 anos, 120 há mais de 5 anos, 70 há mais de 10 anos e 17 há mais de 20 anos. A Lotus possui clientes com mais de 30 anos de serviços prestados continuamente. E assim, você ficou conhecendo um pouco da trajetória da Lotus, uma empresa que prima pelo atendimento impecável à sua clientela, em uma ampla, nobre e confortável sede, com 1.000 metros quadrados e estacionamento para 50 veículos. Oferecendo, por que não, felicidade a todos os seus clientes.